A cena é inacreditável. Centenas de cabeças de gado tocadas por vaqueiros o tempo todo dentro d'água. Eles estão levando os animais para uma parte mais alta, longe das áreas alagadas. 4 dias nesse batidão aqui, ó. Eles cavalgaram o dia inteiro, desde a madrugada, e ainda falta chão. Quer dizer, no caso, falta água para chegar. Ainda tem 1h30 mais ou menos ainda para poder chegar no pouso. As imagens foram gravadas no Vale do Araguaia, no norte do estado, região com mais de 7 milhões de cabeças de gado. Os rios vazaram para muito longe do leito normal e inundaram a pastagem. E boa parte dos ribeirinhos foi desalojada. Tem casas que estão alagadas, tem casas que estão com água na metade da parede, outras pessoas tiveram, né, que sair da casa porque realmente está muito cheio, né? Não assim, até agora com estragos, mas assim, de alguma forma deixa de prejudicar esses moradores ribeirinhos, né? Nessa estradinha, a ponte sumiu do caminho. É, não dá pra ir pra rua mais não, hein? Você tá doido. Em Aruanã, a cidade mais conhecida na beira do Araguaia, a água cobriu toda a parte mais baixa. A canoa navega por avenidas. Nossa, ali um carro na garagem. É do menino do Valdeci, ó. O menino do Valdeci até que teve sorte. A água na casa vizinha chegou pertinho da cobertura. Por pouco não cobre a placa da entrada. E a casa mais à frente ficou só com as telhas de fora. Meu Deus do céu. Em Mozarlândia, a água subiu tanto que emendou 2 lagos que enfeitam a cidade. Falei, foi água. Quadra de areia desse que já tá vendo é uma piscina. Para não haver maior transtorno, nós tivemos que abrir as comportas lá. Mas está tudo normal, está tudo dentro dos conformes. Se Deus quiser, em breve, está tudo regular a nossa situação aqui na cidade. Até um filhote de jacaré parecia perdido no meio do aguaceiro. Olha o bichinho aí, ó. A enxurrada invadiu algumas casas. Esta família estava fora e foi surpreendida ao voltar. Olha o rio. Olha a correnteza aqui debaixo da árvore. Já tem passado água demais aqui. Nos últimos 20 anos não choveu quanto choveu nesses últimos 40 dias. Os 110 quilômetros da GO 454... Estrada de terra entre Cocalinho e Mozarlândia tem vários pontos de atoleiros. Não passa nada. Tudo parado, lá embaixo tudo atolado. Polícia e caminhão e ônibus e menino, tudo que você imaginar. Como a chuva não faz só estragos, ao contrário, no belíssimo cenário do Araguaia em Luiz Alves, a jovem Tiele já enxerga dias melhores. Como dizem os moradores mais antigos da região, quanto maior a enchente, mais peixe. Então, significa que 2022 vai ser um ano muito bom para nós que vivemos da pesca esportiva.